Manuel Ribeiro, who is the planner and UNESCO consultant here in Brazil, in Rio de Janeiro, actually, is going to present on his project. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a organização do evento por essa oportunidade de debater com vocês. Na minha breve apresentação, é um resumo de algumas impressões e de um aprendizado que eu desenvolvi nos últimos 15 anos trabalhando em programas para com, to, with populações faveladas. Cada uma dessas favelas, cada uma a seu modo, me ensinou alguma coisa e é isso que eu gostaria de passar para vocês. Eu vou abordar o papel que hoje desempenham as favelas como parte permanente da rede urbana da cidade contemporânea. Elas não são mais cânceres a serem removidos. E também como as favelas podem se transformar em instrumentos de combate à desigualdade social. Os aspectos que eu selecionei para conversar com vocês tratam da exclusão em todas as suas modalidades, a questão do partido de intervenção, isto é, da intenção daquela intervenção, a questão da participação, a insuspeitada poupança e capacidade de colaboração que as populações faveladas desenvolvem, e também da informalidade como um instrumento, embora transitório, de desenvolvimento social. Começando pela exclusão, é bom que fique claro que a exclusão não se refere apenas às questões físico-urbanísticas, que são o foco principal dos programas oficiais em favelas. Ela tem várias dimensões, algumas físicas mais fáceis de se identificar, como a urbanística, a ambiental, a habitacional, e outras de cunho imaterial, que às vezes não identificamos muito bem, mas que são fundamentais na vida das comunidades mais pobres. É claro que a questão urbanística é transversal a todas elas, quer dizer, a questão urbanística precisa ter um conhecimento do papel que cada favela desempenha no drama urbano de que ela participa e interferir o menos possível na forma dessa favela, que muitas vezes é forjada no confronto de interesses, de pactos sociais e de atividades que ali são desenvolvidas. Então, eu vejo projetistas, às vezes, que alteram inteiramente aquela forma original, desconhecendo, enfim, esses condicionantes, e que podem, estabelecendo outros padrões de urbanização, abri-las para uma invasão da classe média, transformando o benefício temporário num estímulo à expulsão branca. Nesse caso, não basta instalar alguma infraestrutura e alguns equipamentos. Isso é muito bom, mas já não basta. O partido de intervenção refere-se ao papel que aquela favela deve ter na cidade. Então, ele deve gerar uma base física para o melhor desempenho das atividades, das tradições, dos pequenos empreendedores locais. Um exemplo interessante é essa favela no Rio de Janeiro, que liga dois dos bairros mais ricos da cidade, Copacabana e Ipanema. Essa favela ela é um centro de inserção de imigrantes nordestinos na economia urbana do Rio. Eu entrevistei jovens que tinham menos de uma semana na cidade, já estavam empregados, tinham chamados por um tio, um amigo, ou por carta, ou por e-mail, e que já estavam num dos inúmeros hotéis que existem dentro dessa favela, já procurando uma menina cuja família tivesse uma casa com uma laje onde ele pudesse construir sua casa, e ele já estava praticamente inserido na cidade, já era um carioca. Essa outra favela, talvez a que eu goste mais, por ter sido a primeira que eu trabalhei, das quase 60 favelas que vem trabalhando nesses 15 anos, é a Serrinha. Ela é uma favela suburbana, ao contrário da outra, que é uma favela num bairro rico. Ela é uma espécie de off-shopping cultural. Ela tem duas etnias dominantes, os nordestinos e os afro-brasileiros, e ela é muito famosa por suas festas, por sua culinária, e é uma localidade muito considerada no mundo do samba e também na questão das religiões afro. Ela atrai jovens, intelectuais e a população em geral para suas celebrações. Participação. Quando cheguei à Serrinha, encontrei, como em todas as favelas cariocas, as associações de moradores que tiveram uma vida tão intensa na década de 60, inteiramente esvaziada. A presença do tráfico e o medo esvaziava completamente a participação. Então, o primeiro desafio era a procura dos interlocutores. Com quem falar
para que a participação se exercesse integralmente. Depois de uma longa imersão nessa favela, frequentando ela diariamente em vários horários do dia, eu comecei a identificar algumas redes sociais e consegui mapeá-las sobre o território, que é isso que aparece aqui. Vemos a mancha cinza, que são dos afrodescendentes, a mancha ocre no topo do morro, que são os imigrantes nordestinos que chegaram aí pelo volta do final da década de 70. Essa parte marrom mais embaixo, que são os novos pobres que fugiram da crise econômica da cidade no início da década de 90, e o amarelo é o lumpen da favela, viúvas de traficantes, desempregados crônicos, alcoólatras. Essas manchas eram territórios de interesses convergentes, que dispunham de suas organizações, de suas lideranças próprias, e aí começou a se estabelecer o diálogo. Um outro exemplo é da favela do Dona Marta, que é uma favela também da Zona Sul Carioca. Ela tem uma extraordinária capacidade de mostrar o poder da capacidade de poupança e o poder de colaboração que as populações faveladas desenvolvem. De 1960 a 2000, ela se transformou de uma favela inteiramente de madeira numa favela de concreto e alvenaria. E um retardatário, em 2000, nos ensina o truque de reformar inteiramente a favela sem sair do lugar, sem mover um morador. Eu não vou usar os valores de custo de reposição dos programas oficiais do governo, que está em torno de R$25 mil por habitação. Vamos descontar aí os insumos desmonetarizados, como a terra urbana e a mão de obra. Digamos 10 mil. São 5 mil casas a R$10 mil, são R$50 milhões investidos pela população em 40 anos. Eu me pergunto que resultado se poderia ter obtido com essa grande mudança, se essa comunidade tivesse contado com um pouco de assistência técnica e com crédito. Sobre o papel da informalidade, eu digo que os favelados vivem de invenções de mercado que compõem as suas estratégias de sobrevivência. No campo da geração de renda, por exemplo, eles perceberam que a mesmice da produção e do consumo globalizado, dentro desse quadro, o específico ganha valor. A cultura popular tem sabido se aproveitar disso. Esse exemplo aí é dos meninos que participaram no programa financiado pelo Banco Interamericano de Desenvolvimento, com apoio da Prefeitura do Rio, onde a ideia era ensinar música instrumental aos garotos que viviam no ambiente musical das escolas de samba. Professores do Conservatório de Música e instrumentos doados ao final do curso. O programa se chamava Tocando a Vida. E hoje os antigos alunos do Tocando a Vida ganham a vida tocando em festas de rua, e em churrascarias. Desenvolvimento social. Cada localidade tem seus potenciais mais ou menos desenvolvidos. Meu objetivo é sempre fortalecer os processos em curso, potencializar os recursos comunitários para a geração de renda e a conservação de tradições. Nesse quadro, podemos ver como recursos, as expressões culturais, as aptidões específicas, as organizações locais, e como capacitação, a formação da profissão específica, assistência técnica, crédito e articulações com o mercado e com a mídia. Eu acredito que isso é que realmente fortalece uma comunidade. Recentemente, uma pesquisa do IET demonstrou uma tese que eu defendo há muito tempo, que as favelas podem ser plataformas de ascensão social. IET é um instituto de pesquisa dirigido pelo professor Urani. E ali foi localizado a formação de uma classe média nas favelas, que é uma prova cabal que essas favelas podem ser realmente uma plataforma de ascensão social. Não ficasse nada dessa minha vivência nas favelas, ficaria o orgulho e a admiração que eu mantenho pelos moradores, pela sua capacidade de inventar o seu cotidiano, ganhando a vida. Algumas imagens das transformações físicas. Isso é a imagem de um artista local que virou realidade. Muito obrigado.